Boa tarde, minha amiga. Que bom a gente estar junto de novo hoje. Hoje o nosso programa tá bacana, viu? Olha, tem uns quadros muito interessantes. Por isso você deixa tudo de lado que você está fazendo aí e fica conosco nessa próxima hora. O Taroco vai trazer lá no nosso momento com a artista uma curadora, a Toya Fonseca, que vai trazer novidades lá do Espaço Kaiser, né? O Espaço Kaiser é um espaço muito bacana de cultura que nós temos aqui em Ribeirão e ela vai estar trazendo novidades de lá. A doutora Patrícia vai falar com você sobre a Lei Maria da Penha. Você pode dizer, ah, o que que não me interessa isso? Pode interessar para você, mas pode ser que uma vizinha sua precise conhecer essa lei, uma amiga sua, uma parente sua. Então não perca, viu? Escuta o que a doutora Patrícia vai falar conosco. A Inês Junqueira vai estar contando para você qual é a cor do momento. Qual é a cor que vai fazer sucesso. E eu não vou dizer agora, não. Você vai saber quando ela estiver contando. Nós vamos estar trazendo também um assunto muito importante que hoje Ribeirão está vivendo, uma dificuldade na APAE, que é a Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais. E a professora Sônia vai estar aqui junto com o filho dela, Gustavo, falando um pouquinho para você disso e te convidando para uma grande manifestação. Para finalizar, a gente está trazendo uma entrevista muito bacana que eu sei que você vai gostar, que vai falar sobre a estética íntima genital, que é um assunto muito polêmico, um assunto que está aí na moda e que muitas vezes você fala, mas existe isso? Existe. E a doutora Nelise vai trazer informações importantes para você, né? De como isso pode afetar na sua vida, como às vezes uma pequena disfunção, uma pequena deformação pode ter influenciado muito na sua vida. Eu tenho certeza que você vai gostar de estar muito, muito com a gente hoje. E olha, eu quero aproveitar e pedir desculpa para você. Desculpa para você se você escutar alguma tosse, algum espirro. Nós estamos todos gripados aqui, mas a gente não podia deixar de estar com você nessa tarde. Fique daqui a pouquinho e a gente volta. A Lei Maria da Penha completou 6 anos, mas mesmo assim, uma mulher é agredida a cada 5 minutos no Brasil. Por ano, mais de 4 mil são assassinadas. A cada 3 atendimentos de violência notificados no SUS, 2 são de mulheres. É preciso dar um basta. Com compromisso e atitude, juntos podemos mudar essa história. Violência contra a mulher. Você pode combater a impunidade. Ligue 180, Governo Federal. Hoje, no Momento com o Artista, a gente traz uma agente cultural de Ribeirão Preto, Toya Fonseca. Ela estudou na FAAP, em São Paulo, e ela está aqui para falar sobre arte na região de Ribeirão Preto. Toya, é um prazer estar aqui com você. Eu tenho prazer, porque você é uma grande agente cultural e isso vai trazer bastante benefício para o público hoje. Com certeza. Eu que agradeço aí o convite de participar com você nessa empreitada de falar sobre arte, né, para todo mundo. Toya, fala um pouco da sua vida artística, como que você começou e qual as diretrizes que tem atualmente para você traçar nas artes em Ribeirão Preto. Bom, você já falou, né, que a minha formação é em artes visuais e que eu vim de São Paulo, né, meu mestrado, meu doutorado foram feitos fora de Ribeirão Preto. A minha atuação como agente cultural, como galerista e como curadora, já vem aí há 25 anos que eu faço isso. Né? Faço isso em São Paulo, comecei a fazer agora em Ribeirão. Nós estamos fazendo, esse aqui é um ano e 8 meses que nós estamos em Ribeirão com a galeria, mas eu venho dentro de uma busca, né, desses novos talentos ou dessa contaminação que é a proposta da galeria, da Garibaldi e junto com o Kaiser agora, juntar esses novos talentos, né, ou esses artistas jovens com artistas que já estão aí no mercado de alguma forma. Eu achei bacana a proposta de você falar contaminar o artista que já está em andamento com um artista jovem que está entrando no mercado. Então explica para o público o que é essa contaminação e o que você deseja com essa contaminação.
Na verdade, assim, é tanto a produção, né? O artista, ele pode ser um artista, ele é um artista contemporâneo que ele está produzindo agora. Muitos artistas que temos aqui na cidade ou em outros lugares acabam produzindo uma obra muito individual. Então, há essa aproximação da produção que está efervescente nos jovens que estão saindo das universidades ou que estão já desenvolvendo uma pesquisa e já está ficando madura, com os outros já estão maduros. Então essa contaminação, essa aproximação é para causar um estranhamento entre esses dois, para que dali surjam outras possibilidades de leituras, né? Não só das artes visuais bidimensionais, como os happenings, os performances, que a gente agora, no caso, a gente vai poder desenvolver também. É, isso é bem bacana, porque tem alguns artistas que eles ficam tão embotados em sua própria arte que ele não tem uma visão contemporânea do que acontece hoje no espaço. É, fala um pouco dessa situação. Nós já estivemos conversando em outra ocasião, por exemplo, um artista extremamente clássico, ele não consegue ter uma visão contemporânea sobre aquele objeto clássico. E dá uma explicada sobre essa situação. Então, esse estranhamento onde o artista que se diz clássico, né, que ele tem a sua técnica muito bem resolvida, né, não é somente isso que tem que valer, né? A ideia do contemporâneo é que você trabalha com a pluralidade de técnicas e procedimentos, né? Principalmente com uma coisa que é importante na produção de artes visuais contemporâneas, é a pesquisa, né? O direcionamento ou como é que cada situação que você se aproxima, como é que ela te impacta. E aí, a partir daí, fazer uma leitura desse impacto para as pessoas olharem, né? Para as pessoas se aproximarem da sua visada do artista. Como é que ele está enxergando aquele momento, como é que ele está vendo... O contemporâneo, ele pressupõe essa iniciação, né? Da pesquisa à produção. Não simplesmente a técnica pela técnica. Então, muitos clássicos, né, que se dizem clássicos hoje, estão se apoiando literalmente na sua produção da técnica. E não é só isso, né? A arte contemporânea, ela não está simplesmente preocupada se você é um excelente, se você domina uma técnica, e sim o que, que essa técnica quer dizer, o que, que ela propõe, qual é a conversa, qual é o diálogo que ela propõe. Trocando então em símbolos, né? Legal. O clássico pode ter uma linguagem extremamente contemporânea, pode, devido ao sentimento psicológico sobre a obra e como o artista vê esse sentimento, não é dessa maneira, Toya? Com certeza, e na verdade assim, o público, tanto colecionador como o público que vai a um museu ou vai a um espaço expositivo ver uma produção, ele está querendo entender o que está acontecendo ali, né? Qual é a visada daquele artista, né? E essa visada, ela está pressupondo esse experimento emocional, sentimental em relação a uma ação, alguma coisa que esteja ocorrendo. Bacana. Toya, fala um pouco do Espaço Kaiser hoje que você está atuando e como que é esses artistas que estão atuando no Espaço Kaiser e como nós, artistas, vamos articular nossas exposições nesse espaço. Então, funciona assim. A galeria na Garibaldi, ela trabalha com quatro focos, né? A gente trabalha com design de objeto, exposições mensais, 3 por ano. Coletivas contemporâneas, individuais contemporâneas. E tem um outro que é, me foge agora o nome da quarta ação, mas são 4 ações e que com essas ações todos e quaisquer artistas podem mandar um portfólio, a gente avalia, faz uma curadoria, observa como é que está a maturidade desse trabalho, não para classificar se é arte ou se não é arte, mas saber qual é a visada e onde ela pode ser contemplada nessas 4 ações para serem expostas. Tanto na Garibaldi, que é um espaço intimista, como no Kaiser, que é um espaço um pouco maior, né, pela própria dimensão do que é esse Espaço Kaiser. Bom, o Espaço Kaiser, o foco dele é o cinema, é o audiovisual. E com a galeria que está lá, o Edgar de Castro, que é o presidente da São Paulo Film Commission, me convidou para poder fazer as curadorias nesse espaço. Uma das coisas que eu comentei com ele, que seria importante, era colocar 70% dos artistas de Ribeirão e região, né,
nesse espaço novo, como ocorre lá na galeria hoje. Então, ele aceitou essa proposta de colocar, de eu trazer esses artistas para exporem lá. Qual é o procedimento? Quem quiser expor tanto na galeria da Garibaldi como lá no Kaiser, o que tem que fazer? Mostrar, apresentar um portfólio. Esse portfólio, poucas imagens, 10 imagens da sua produção, um breve currículo e manda isso ou por e-mail ou pessoalmente lá na galeria. A gente avalia, conversa com o artista, avalia essa maturidade ou como é que está esse momento de produção desse artista e a gente elabora um projeto tipográfico para ele especificamente dentro dessas 4 ações que eu tinha comentado inicial. Então, o processo de seleção, ele vai em função da própria produção do artista. O que ele está produzindo? O que ele está fazendo? Como ele está pensando? E aí a gente organiza para ambos os espaços, né, possibilidades dele expor. Bacana isso, viu, Toya? Os artistas ribeirão-pretanos devem estar, assim, comemorando, porque há falta de espaço de exposições em Ribeirão Preto. E o Kaiser simplesmente está trazendo uma nova ação para os artistas de Ribeirão Preto, valorizando a arte de Ribeirão e da região. E hoje está acontecendo a exposição do Vicente Corneta na Espaço Kaiser. Uhum. Eu gostaria que você comentasse um pouco do espaço. Então, o Vicente Corneta, ele foi convidado para participar de uma semana do audiovisual que aconteceu semana passada, com abertura no dia 2, lá na galeria. O Vicente Corneta, ele é um artista que ele tem uma proposta de fazer desenhos rápidos no computador. Então, o que, que ele faz? Ele produz a cada momento, a cada viagem dele, ele produz imagens e ele vai postando isso. A última produção de 2 ou 3 meses dele foram 108 telas. Essas 108 telas estão lá no Espaço Kaiser para mostra, né? E associada a isso, o projeto tipográfico faz uma ligação com o storyboard, que é como é que você desenha ou representa graficamente o que você vai capturar enquanto enquadramento para o cinema ou para um comercial ou para um produto audiovisual. Então, esse link da Semana do Audiovisual com a produção específica do Corneta propõe, né, dentro do espaço da galeria, uma linha, né, um olhar que percorre toda a galeria com 108 trabalhos, contando esses instantes dele. Tanto que a exposição lá se chama Instantânea, porque são momentos que ele registra rápido no iPad dele e ele, a partir daí, imprime em Canvas e está lá esse material bacanérrimo para todo mundo poder ir lá ver. Agradeço a presença da Toya, uma grande curadora regional, que teve também grandes momentos em São Paulo e até no exterior. E parabéns, Toya, pela sua iniciativa de reunir os artistas e fomentar a arte em Ribeirão Preto. Conforme eu disse para vocês, nós estamos recebendo uma pessoa muito bacana, uma entrevista importante para você que está aí do outro lado conhecer uma realidade que talvez você não conheça, né? Que é a Sônia Cruz, professora de Educação Especial da APAE. Bem-vinda, Sônia. E também o Gustavo. Bem-vindo, Gustavo. Viu? O Gustavo, que é filho da Sônia. A Sônia é professora de Educação Especial na APAE, aqui de Ribeirão Preto. E a APAE está fazendo um movimento, está fazendo uma ação para sensibilizar você que está aí e a mim, né? Para nós atentarmos para a problemática que vive a APAE hoje, tá? Sônia, antes da gente entrar nesse aspecto, me conta um pouquinho da APAE de Ribeirão Preto. Quantos jovens, crianças que ela atende hoje? Boa tarde, prazer estar aqui com vocês. Obrigada. A APAE é uma entidade sem fins lucrativos, ela assiste 460 alunos com deficiências graves, múltiplas, né? E é uma entidade, assim, de suma importância para a sociedade, por essa razão que eu estou aqui como mãe do Gustavo, como professora. E como ativista. Como ativista, né? Para a gente tentar, assim,
trazer toda essa população, trazer os ribeirão-pretanos, toda essa classe empresarial, política, para o nosso movimento, para engrossar a nossa voz. Ô, Sônia... Para que não deixe a PAI fechar. Não, a PAI não vai fechar. É? Com certeza. Fique tranquila. Com certeza. A PAI vai fechar, Gustavo? Milha. Não. Se ele falou que não vai fechar, não, porque não vai fechar. Não vai fechar, com certeza. Deixa eu te fazer uma... Que tipo de criança a PAI atende? São crianças, adolescentes, qual é a idade? São pessoas carentes ou não tem esse foco de só atender carente? Atende quem precisa? A PAI atende a todos que precisam. Desde ao zero, desde o nascimento, que temos a estimulação precoce, até alunos com 60, até a maioridade, bem, bem idosos. Uhum. Nós temos toda uma clientela, bem diversificada. Tá, e lá vocês têm que tipo de atendimento? Vocês têm terapia? Terapia ocupacional, fono, psicólogo, tem o pedagogo, todos os tipos de profissional. O seu usuário fica lá em que período? São dois períodos, no período da manhã e no período da tarde. E vocês também fazem um trabalho com os pais? Sim, temos assistente social, tem uma psicóloga que faz um trabalho de assistência, de atendimento psicológico com os pais, artesanato. Tem um trabalho bem assistido dentro da entidade. Eu vou te contar, você vai achar que eu sou meio jurássica, mas eu vou te contar um caso. Quando eu fazia magistério, eu fiz... estágio na APAE de São Paulo. E foi quando começou o teste de pezinho. O teste de pezinho começou dentro da APAE de São Paulo. Que bom, que legal. E acompanho o trabalho da APAE de uma maneira geral, assim, durante muitos anos. É uma entidade com muita seriedade. Eles encaram o problema de frente, né? E também dão para os pais, porque... para a mãe e para o pai, quando ele recebe a notícia de que o filho dele tem alguma deficiência, é um choque muito grande. É muito difícil. Eu, como mãe, posso falar isso com propriedade. É muito difícil. E quando você soube, quem te deu o suporte? Como é que foi? Conta um pouco da sua história pessoal. Olha... Quantos filhos 20, você tem? Tenho o Gustavo, tenho o Guilherme, mais velho, 22 anos. E assim, realmente é um susto. Ninguém está preparado para ter um filho especial. Quando ele vem na tua vida, ele revoluciona, né? Porque todo mundo está preparado assim na sociedade, está preparado para ter filhos ditos normais, né? Para ser os engenheiros, os advogados da vida. Mas você sabe que um filho especial, ele sempre tem um outro norte na tua vida. E é muito difícil realmente, porque você tem que lidar com valores da sociedade, você tem que buscar dentro de si coisas para você estar mobilizando esse ser, né? Esse teu filho. E assim, é um renascer, você renasce novamente, você constrói muitas coisas e desconstrói outros valores, outras coisas que você anteriormente dava importância, você passa a olhar a vida de uma outra forma. Você descobriu na gravidez ou depois que ele nasceu? Não, descobri no momento do nascimento. No momento do nascimento. Uhum. E nessa época você já recorreu à PAI ou você teve algum outro tipo de apoio? Não, na época eu procurei outro tipo de apoio, né? E na realidade foi assim, um apoio quase que semelhante, porque o Gustavo, logo ele em seguida foi para Egídio Pedreschi, que é do município, né? Uma escola municipal de educação especial que presta o mesmo atendimento que a PAI, de estimulação precoce, de fono, psicólogo, de todos, de fisioterapia, fono. Então, assim, é um trabalho também muito importante que executam lá, mas depois de um tempo, eu tenho minha primeira formação, eu sou bacharel em ciências contábeis, e depois de tudo isso, eu mudei minha vida, eu fui fazer pedagogia, fui me especializar na área, tudo por conta dele, para viver a área da deficiência. O Gustavo te trouxe uma outra realidade de vida. Com certeza. Surgiu uma outra Sônia. Outra Sônia, renascida às cinzas. Viu, Gustavo? Você... ô Sônia, imagina o seguinte, nós temos uma amiga que está ali do outro lado, nos olhando, e ela tem um filho excepcional, excepcional não é o termo, né? Deficiente intelectual, isso. Pode ser. O que
que ela faz? Ela vai procurar a PAI? Ela vai ter esse suporte lá? Com certeza ela vai ter, ela vai ser bem atendida, bem acolhida. E é muito importante para todo mundo que tem um filho especial, com necessidades especiais, com qualquer deficiência, que realmente procure um lugar especializado, porque as APAEs existem para isso no Brasil todo. O trabalho é um trabalho especializado, né, focado na deficiência. E a criança, é muito importante que logo ao nascer ela procure esse atendimento para estimulação. Ah, então, isso que eu queria te perguntar, né, porque eu tive uma sobrinha e a mãe, assim, logo já encaminhou. Sim. Para essa estimulação, e o que a gente percebe é que a própria metodologia da APAE tem mudado muito hoje. A gente tem casamentos entre os excepcionais. Eles, é uma evolução, eles conseguem, né? O ser humano evolui a cada dia. É verdade, com certeza, é verdade. Ô, Sônia, mas agora eu quero saber da sua parte ativista agora. A APAE, como todos sabem, já há algum tempo vem passando por uma problemática, né? Uma situação financeira muito séria. Já está exposto na mídia, né? Isso não é novidade para muitas pessoas da população, mas a gente está aqui para trazer essa nova visão, né? Que a gente tem que sacudir essa bandeira, né? Uhum. E nós realmente, por várias vezes, recorremos já ao Ministério Público, né? A promotoria, para que eles nos ajudassem. Tivemos algumas ajudas, mas a gente não foi ainda o suficiente. Eles tentaram, por muitas formas, tentar mudar essa história, mas tá bem complicado. E no dia 20 agora vai estar acontecendo na APAE uma reunião com o Ministério Público, com os governantes, né, com a prefeita, com todos os vereadores, com a população, com a imprensa, para realmente trazer à tona toda a problemática, toda a situação da APAE. É um apelo para que realmente a sociedade perceba tudo o que está acontecendo, para entender o trabalho da APAE, para que venham com a gente arrumar, tomar uma decisão, para que assumam de alguma forma a APAE, com parcerias. Nós precisamos de parceiros, empresários, porque a APAE é uma entidade muito importante, presta um serviço relevante para a comunidade e não pode fechar as portas. Como está, realmente poderá ser fechada. E nós não podemos deixar. Digo isso enquanto mãe, enquanto profissional e enquanto cidadã. Fora essa reunião do dia 20, tá? Vocês vão ter uma outra ação, que, se eu não me engano, chama Apaixone-se. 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 É. Fala para nós do Apaixone-se. Apaixone-se, na realidade, já é uma marca que existe na APAE, que é a APAE. Aí a gente deu uma outra carinha nela, através da Carol, que é uma grande parceira que está ajudando a gente, uma publicitária gracinha. E ela deu uma nova cara, que nós vamos fazer umas camisetas, né? A nova marca, Apaixone-se, que está linda, vocês vão ver depois. E é que nós vamos para essa... No dia 18. No dia 18, que nós vamos precisar caminhar. No dia 18 vai ter uma passeata. Sim. Com o objetivo de sensibilizar a sociedade. Sim. Ah, é? Pedir para que eles somem conosco. Tá. Aonde que vai ser essa passeata? Que horas? Essa passeata será no dia 18, às 15 horas, uma concentração na esplanada do Teatro Dom Pedro. Para as 16 horas sairmos em caminhada, né, até o Palácio do Rio Branco, né? Depois a gente vai ficar um pouquinho ali, né, conversar um pouco, explanar nossas ideias, pedir. Depois nós vamos descer também em passeata, né, e vamos descer a Duque de Caxias, seguir a General Jerônimo Gonçalves até a Câmara Municipal para também conversar com os vereadores. E o Gustavo vai? Gustavo vai. Gustavo vai. Gustavo, apaixone-se, Gustavo. Você. E neste momento é importante dizer também que nós queremos todos os pais juntos com seus filhos,
todo mundo junto nessa caminhada. É, eu acho que essa... Eu tô muito contente de te receber aqui, viu, Sônia? Eu estou muito feliz em poder estar falando. É extremamente importante quando não só as pessoas que estão envolvidas no problema, né? Tomam a bandeira na mão, que é o caso de vocês, porque vocês estão diretamente envolvidos na questão, mas também quando sensibiliza o outro. Né? Nós, como sociedade, não podemos virar as costas para um problema como esse. Né? Da mesma maneira que nós, no nosso programa, a gente não vira as costas para nenhuma causa social, né? Eu acho que essa causa da APAE merece, sim, um comprometimento da nossa parte. Né? Então, eu gostaria que antes da gente encerrar, você deixasse assim, convite formal. Olha, estou convidando você. É, e assim, eu faço uso da palavra, mas assim, é extensiva a todas as minhas amigas, professoras, os profissionais da APAE, todos os funcionários que estão assim, nós todos estamos empenhados e todos nós estamos assim, fazendo uma rede social para trazer a população, cada um está convidando o seu amigo, o amigo convida outro amigo. Então, assim, nós estamos todos juntos. Ali na APAE, é muito bacana que nós somos parceiros, sabe? Nós somos, assim, temos colegas, assim, todas de trabalho muito bacana e a gente trabalha muito junto. O objetivo é trabalhar junto. Então, essa ideia nasceu e nós colocamos para frente e agora, sim, que nós nos contaminamos, agora a gente vai contaminar os pais que estão em casa, não só os nossos pais, mas os outros pais também, ou as outras pessoas que se sensibilizarem com a gente, por favor, venham conosco. E é toda a população, por favor, não deixem a APAE fechar as portas. A APAE não vai fechar. Né? Com se certeza. Depender de você e depender de mim, a APAE não fecha. Com certeza. Okay? Muito obrigada pela presença de vocês. Muito Parabéns obrigada. Pela luta de vocês. Muito viu? Obrigada. Eu queria ter muitas mulheres como você. Muito obrigada. Muito obrigada. E tem, a gente não sabe, mas verdade. Tem. Gustavo, obrigada. Volta sempre. Tá bom? Você já deu tchau, dá tchau. Isso. Pra quem você quer mandar beijo? Quer mandar beijo pra alguém? Já mandou? Manda de novo um beijo. Tchau. Tchau. A gente volta daqui a pouco. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias das nossas vidas, até que a sua ligação faça toda a diferença. Não deixe que a APAE de Ribeirão Preto morra. Ajude, doe, diz que sim. 0800-123-APAE. 0800-123-APAE. Eu falei para vocês, a gente ia ter hoje uma médica ginecologista e que ia falar algo muito importante para você mulher que está aí do outro lado, né? Eu acho que você nunca pensou nisso, como eu nunca tinha pensado também, né? Que podia existir uma especialidade em estética íntima feminina. Você sabia que existia isso? Quantas vezes você não pensou ou se sentiu insatisfeita com o seu corpo, né? E a gente trouxe a doutora Nelise hoje aqui, que é especialista nessa área. Eu tenho certeza que depois do nosso bate-papo, você vai ver que tem solução para aquilo que você imaginava que não tinha. Né? Doutora Nelise, bem-vinda. Obrigada. Sinta-se em casa. Né? Você é ginecologista, obstetra, sexóloga e especialista em estética íntima feminina. Exatamente isso. Explica mais ou menos para a gente o que é isso. Bom, isso é uma tendência nova e era uma insatisfação minha do consultório, onde as pacientes vinham com algumas queixas e quando o ginecologista se vê em frente a alguma coisa que ele não sabe como lidar ou dessas novidades que estão no mercado lá fora e que ainda não chegou até a gente, ou a gente tenta não ouvir essa queixa ou a gente acaba sendo muito evasivo na nossa resposta. E aí isso me aguçou a curiosidade, que eu falei, tem que ter uma saída para hoje em dia... Que tipo de queixa essas mulheres têm? Tinham. Escurecimento da vulva, normalmente isso acontece após a gravidez
tem uma maior propensão tanto a gente escurecer a face, né, aos mamilos e a vulva. Então, isso, e com o passar dos anos, com o uso da, infelizmente, da calça jeans, que ajuda a favorecer esse escurecimento, isso vai se atenuando e acentuando cada vez mais, acentuando cada vez mais com o passar dos anos. Chega uma hora de você se incomodar. Se você fizesse uma foto sua antes, na adolescência, e com o passar dos anos você ia ver a mudança de coloração da vulva. Então, isso dá um aspecto de mais envelhecido e uma insatisfação das pacientes frente a isso. Então, existe hoje um tratamento para isso, que é um peeling, como a gente faz o peeling facial. E a gente faz um peeling na vulva, levando ao clareamento dessa vulva. Tá, existem também outras... A estética feminina, íntima feminina, tem outras abordagens que não só o peeling, o clareamento. Então, é uma coisa que a gente já fazia muito antigamente, que era a plástica dos pequenos lábios, onde aquelas pacientes que têm a vulva, que falavam assim, olha, a minha é mais avantajada, eu percebo que é diferente da minha irmã ou da minha amiga, e a gente às vezes, né, academia, toma banho, eu percebo que eu tenho uma diferença e que a mim me incomoda muito, esteticamente e até durante o ato sexual. Se torna doloroso e tal. Tem jeito para isso? Tem. A gente já fazia essa cirurgia antigamente e hoje tem uma abordagem que a gente faz isso em consultório. Não preciso levar paciente para o centro cirúrgico. Ah, é? Faço uma anestesia local e faço essa plástica de pequenos lábios. Entendi. E doutora, quando você diz assim que isso pode afetar até a relação sexual, né? Eu li numa entrevista sua também e... Eu fui educada numa época em que não era normal as mulheres se olharem, né? Olharem as suas partes íntimas, né? Enfim, as mulheres se olham? É, exatamente. Essa estética veio porque agora as mulheres estão começando a se olhar mais. O homem não tem jeito, né? O homem tem uma facilidade maior para isso pela genitália ser externa. A mulher tem uma dificuldade maior com isso. Então, elas estão começando a se olhar e é ela quem percebe essa diferença. É ela que vai no meu consultório, não só com as queixas ginecológicas comuns, a todas nós, dos corrimentos e das dores e tal, mas a mulher vai, eu vim aqui porque eu estou achando que está diferente. Tem remédio para isso? Ou tem algum tratamento para isso? Então, as mulheres, graças a Deus, começaram a se olhar mais e com isso significa que estão vivenciando uma vida sexual mais saudável e mais prazerosa, que é o que a gente... Tá. Você acha que esse autoconhecimento do corpo, que a gente foi criada numa cultura muito púdica, né? Hoje é importante que essa mulher se conheça, se investigue e ache soluções para ela. Para tudo. Que eu acho que assim, a medicina evoluiu em todos os sentidos, está evoluindo e tem muito mais ainda para evoluir. E é exatamente para oferecer que essa mulher, cada vez mais, que hoje a gente está vivendo mais tempo, né? Antigamente, com 50 anos, a gente olhava as pessoas e se tornavam envelhecidas, né? Hoje a gente vê pacientes e pessoas com 70 anos com vida sexual extremamente ativa e não só isso, porque elas querem se sentir bonito. Até porque para se sentir bonito, melhorando a autoestima, a gente está disposta a exercer a nossa vida na plenitude. É isso que a medicina estética veio oferecer. Então, aquela paciente com mais idade, que sente um frouxidão da vulva, e aí, com isso, a musculatura fica mais flácida, fica com um aspecto envelhecido, a cirurgia íntima, a estética íntima vem fazer um preenchimento desses grandes lábios, então ela dá um aspecto mais saudável. E tudo que você se sente mais jovem, mais feliz, você está melhor para desenvolver a sua vida com plenitude, né? O que está me surpreendendo, o que você está me falando, é o fato de ser uma cirurgia que acontece no consultório. No consultório. A cirurgia toda estética genital feminina, na quase totalidade delas, a gente faz no consultório com anestesia local. E assim, mas eu tenho medo, vai doer? O máximo de desconforto que você tem é na primeira aplicada uma ardidinha muito discreta. Depois disso você não vai sentir nada. Mas eu tenho que fazer exames antes. Então, sempre uma avaliação ginecológica prévia, né? E aí a gente vai ver se realmente, às vezes, aquela queixa nem é uma queixa que precise de um tratamento. Às vezes é uma questão de orientação do ginecologista para o paciente. Olha, aí não precisa mexer, tá tudo bem, a gente pode melhorar alguns aspectos aqui, mas não necessariamente uma cirurgia. Então, é interessante ela passar por uma consulta com o seu ginecologista e, se o ginecologista não tiver essa abordagem da estética, encaminhar
para os profissionais que possam exercer essa função. Esse trabalho, né? É, você, eu vi que você pôs aqui nessas indicações, não é? É muito normal as mulheres que fazem parto normal, elas terem ou um rompimento, não é? Ou um alargamento da vagina. Isso, a gente chama isso... muitas das vezes a gente tem o parto normal e nem sempre usa o que a gente chama de epísio, que é aquele corte para ajudar na passagem do bebê, né? Mas quando se usa isso, às vezes consegue ter uma cicatrização boa, essa mulher tem uma ótima pós-operatória disso e não tem nenhum problema. Outras ficam com uma cicatriz e uma retração dessa cicatriz. Então, além de ficar uma cicatriz feia, fica uma cicatriz dolorosa. Então, essa cicatriz, a gente tem como refazê-la e aí deixar aquilo o mais próximo do natural do que era antes deste parto, realmente. Tá, mas tem muitos casos que rompe o períneo mesmo, né? E a gente vai refazer esse períneo que foi rompido, que é essa musculatura... Que é quando eles... Acho que eles não fazem esse corte, não é? Exatamente. Quando tem não fazem... a laceração. Então, não fez o corte, o neném chegou lá num período expulsivo, não deu tempo nem de se fazer, ou a gente achou que no momento não precisaria, e quando vem um neném grande, né? E a gente tem o que a gente chama de laceração, a musculatura rompe em algum lugar aqui, outro ali. Então a gente precisa fazer uns retoques nessa musculatura para deixar o mais próximo possível do que era antes desse nascimento. O que, que você diz como o que, que é distopias genitais? É quando a gente tem queda da bexiga, né, por frouxidão da musculatura pélvica. Então a gente tem a bexiga ali, a gente chama a musculatura... um assoalho, como aqui, um assoalho. E ela vai sustentar a bexiga, ela vai sustentar o útero. E tem, assim, que vai, essa musculatura mais forte vai tender a deixar o reto, que é a parte final do intestino, aonde ele deve ficar. Com o passar do tempo, com o número de gestações que essa mulher teve durante a vida, essa frouxidão é comum que venha acontecer. Então, você tem uma queda desses órgãos. Então, eles chegam às vezes, se não tanto, até exteriorizar. Então, pela vulva, a mulher chega no consultório e fala, eu tô com uma bola na minha vagina. E essa bola ou pode ser a bexiga, bexiga e útero. E a gente tem que reforçar isso através de uma cirurgia. Aí, mas é uma cirurgia aí num centro cirúrgico? A gente faz essa no centro cirúrgico e existe a que a gente faz em consultório através de tratamento com laser. Então, existe um aparelho de laser especial. Gente, esse negócio de laser é maravilhoso. Acho que o laser, daqui a pouco, nós vamos ter laser para tudo nessa vida. Eu imagino isso, porque é um negócio muito maravilhoso. É verdade. Então, é isso a gente faz em consultório, em dolor. Entendeu? E não tem aquele problema de corte? De nada, não tem corte, não tem sangramento, não tem nada. Um cirúrgico ótimo e com resultado extremamente satisfatório. Doutora, é muito natural... Quando surgem, né, essas novas tecnologias de estética e tudo mais, as mulheres ficam oriçadas para fazer. Com certeza. Né? Existe uma idade específica, por exemplo, a mulher que está gestante ou pós-parto, tem um tempo para ela fazer? Tem. Essa mulher, a gestante, claro, não pode ser submetida a esse tipo de nenhum desses tratamentos. E no pós-parto imediato também não. Então, a partir do momento que a mulher ganha o neném, a gente deve esperar... 6 meses para que a gente possa ter qualquer tipo de intervenção estética, tá? O que a gente faz nessas pacientes gestantes e que estão em tentativa de engravidar é orientações que possam já ir preparando esta pele, até porque para o peeling, como no peeling facial, que é para fazer o clareamento dessa vulva, ela já vai preparando essa pele, mantendo essa pele bastante hidratada, e aí a gente vai associar orientações sobre atividade física, para essa mulher manter essa musculatura o mais fácil depois de ser trabalhada, né? E de não perder tanto esse tônus, tá? Então, assim, a gente tem as orientações básicas, nutricionais, físicas, de hidratação, para tentar que essa resposta depois seja melhor. Mas não pode ter nenhuma intervenção, nem durante a gestação, nem no pós-operatório. Ah, e qual é a idade? A partir do momento que essa menina, essa mulher, já tiver com os órgãos formados. Então, assim, aos 13 anos pode? Se for a plástica de pequenos lábios, quando eles são bem hipertrofiados, ou seja, bem volumosos, já pode. Já tem pacientes adolescentes que realmente eram bastante volumosos e que eram indicativas disso. Mas assim, quanto mais você esperar para ter essa formação ideal dos órgãos genitais femininos, melhor a resposta dessa mulher. Uhum, né?
Doutora, e como é que tem sido a receptividade das mulheres? Porque faz pouco tempo que você voltou de um curso, não foi isso? Isso, é. Fiz um curso recente em Brasília, com esta abordagem, né? E é muito engraçado, porque eu saindo agora de casa para vir para o programa, e eu pedi para o meu marido, abre meu e-mail para pegar o endereço de onde eu tenho que ir. Ele falou assim, já tem um monte de pessoas fazendo perguntas e querendo saber se elas podem, se são pacientes que têm indicação para isso. Uhum. E a curiosidade realmente aguça, porque até então a gente não conhecia isso, não, né? Conhecia esse assunto. Então agora a gente começa a se olhar e começar a achar as coisas que nos estão incomodando e que têm saída, que nem sem saída, nem tão onerosas e nem tão dolorosas assim. Então, eu acho que você, minha amiga, é uma oportunidade que você tem de se conhecer. Não tenha vergonha. Se você não se conhece, não tenha vergonha. Esse é o momento. Muitas vezes você tá passando por uma situação com a sua autoestima baixa por causa de uma coisa muito simples que pode ser resolvido num consultório médico. Deixa o seu e-mail para nós, para as nossas amigas com certeza vão te mandar e-mail. Pode mandar. É Annelise, onde eu escrevo Annelise com dois N's, E-L-I-S-E, Annelise, G-O, de ginecologia obstetrícia, @ig.com.br. E logo, logo vai estar já o meu site aí para vocês poderem acessar com informações diárias de que a gente possa... A gente vai colocar o seu endereço aqui nos nossos caracteres, o seu e-mail, para as nossas amigas estarem fazendo perguntas para você. Annelise, foi um prazer muito grande. Eu que agradeço te receber essa oportunidade. Espero que a gente possa ter ajudado todo mundo que tem essas dúvidas. Com certeza, com certeza. E tenha o nosso programa aberto, viu? Para você estar trazendo novidades, estar falando com as nossas companheiras e amigas. E isso é um assunto muito importante. Né? Eu acho que assim, o importante na vida é a gente se gostar. É se sentir bonita pra gente, bonita com saúde, né? Uhum. Então, o contexto da estética não é só querer estar bonita, é estar bonita e saudável. E é esse o meu recado, né? Tentar se olhar mais, se conhecer, achar que tem alguma coisa incomodando, vai no especialista. Deixa que ele defina pra você isso daí, né? Uhum. E te oriente melhor. Isso é o mais importante de tudo, né? Tá. Olha, antes da gente encerrar, eu quero que você mande um abraço pra Maristela. Ela é irmã da Maristela. Vocês já conhecem a Maristela Camargo. Nossa amiga, tá sempre aqui conosco. Dá um abraço na Maristela, viu? Agradeço. E muito obrigado. Venha sempre falar conosco. Vem sim. Tá? Obrigada pelo convite mais uma vez. Eu falei pra vocês que a gente tinha coisa boa, não foi? Vocês gostaram? Tá bom. Daqui a pouquinho a gente volta, então. Na televisão, é fácil apagar as marcas da violência. Na realidade, não. Nós já conquistamos muitos direitos, mas se não lutarmos para defender cada um deles, tudo isso pode ser apagado. Como uma maquiagem na televisão. Seja mulher. Denuncie. Olá, sejam muito bem-vindas. Hoje estamos aqui para tratar de um assunto que se dirige a você, exclusivamente mulher. Nós vamos falar sobre a Lei Maria da Penha, uma lei vanguardista que foi criada em 2006 para cuidar de nós mulheres, você mulher aí de casa. Hoje nós vamos falar de uma maneira geral, para que ela foi criada. A Lei Maria da Penha, ela foi criada para proteger nossos direitos no âmbito familiar de agressão doméstica, e também para nos garantir, tá, como pessoas, a ter o direito de nos resguardar desses agressores. Nossa mente não temos a agressão física na Lei Maria da Penha. Ela nos garante também o direito à agressão do dano moral, patrimonial, sexual. Minha amiga, agora eu vou explicar para vocês quais são as principais consequências que tem a Lei Maria da Penha. No dano moral, nós podemos falar e nos proteger de que forma? O agressor, tá, ele pode agir e te manipular para que você se sinta ofendida, se sinta menosprezada dentro do seu eu particular. Então você se vê feia, se vê fora dos padrões da normalidade. Então um jeito dele te coagir a ser o que ele pretende, a ter
um intuito de não corresponder ao que você é, ao seu eu verdadeiro. O dano patrimonial. O que é o dano patrimonial? Ele, de uma certa forma, o agressor, ele rasga seus documentos, ele te lesa na sua conta bancária ou alguma questão de patrimônio, ele passa para terceiro um patrimônio, uma casa, um terreno. Então, fiquem atentas sobre isso também. O dano sexual, a violência sexual, o que é? O agressor, ele quer fazer, ele quer impor a vontade sexual dele a você. Mesmo você dizendo não, tá? Ele força você a fazer o ato sexual. Mesmo sendo casado ou não, você não é obrigado a fazer o ato sexual com seu esposo. Ou namorado, ou noivo, como vocês bem sabem. A lei te garante essa proteção. E também te levar à prostituição. Porque tem muitos casos que a mulher é levada à prostituição pelo seu agressor. Nós temos também o lado psicológico. O lado psicológico é onde a mulher sofre totalmente do seu lado emocional. Ela entra em depressão, ela não tem firmeza ao trabalho, ela não tem cuidado mais com ela, ela não tem cuidado nem com a casa, nem com os filhos. Ela precisa de um apoio, ela precisa de um respaldo de um profissional. Isso tudo a gente está falando antes da denúncia. Quero deixar aqui claro, nós estamos explicando, estou explicando para vocês aí de casa, o passo a passo, como pode ser feita as agressões de acordo com a Lei Maria da Penha. Você pode procurar ajuda. Nós temos algumas centrais para você tirar esclarecimentos, para você poder se informar. Nós temos o DISC Atendimento à Mulher, que é o 180. Nós temos ONGs aqui na nossa cidade mesmo, aqui na nossa região. Nós temos institutos. Nós temos a Coordenadoria da Mulher de Ribeirão Preto, nós temos também a OAB Ribeirão. Então, nós temos várias maneiras, o Ministério Público. Até gostaria, até trouxe aqui para vocês aí de casa, mulheres, que têm dúvida sobre a violência doméstica. Ela está totalmente disponível essa cartilha para vocês, o Ministério Público fez. Tá? Aqui nós temos tudo para informar a você, passo a passo, de como agir antes da denúncia. Então, fique atenta, se proteja, que o importante é nós vestirmos a camisa em defesa da mulher, em defesa do seu bem-estar, tanto psicológico como no seu íntimo. Nós temos o direito e o dever da garantia, até mesmo para o seu vizinho do lado. Se a sua vizinha do lado, você sabe que ela está sendo agredida, você pode discar, você pode ligar para o 180. A denúncia é totalmente anônima, ninguém fica sabendo, você pode ajudar o seu próximo. Então, fiquem atentas, não tenham medo, se protejam, tenha solidariedade entre você, a sua vizinha, a sua amiga, a sua colega, a sua manicure, que te conta algum tipo de agressão. Deixam elas informadas, não tenham medo da denúncia. No próximo programa, voltaremos novamente com este tema, mas iremos abranger após a denúncia, o que ocorre com vocês. Então, aguardo vocês. Até a próxima. A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. E de cada 100 mulheres assassinadas, 70 foram mortas por seus companheiros ou ex-companheiros. Mamãe! Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. Procure a promotoria de justiça mais próxima. A gente está estreando hoje um quadro muito bacana, que eu acho que você vai gostar. São dicas especiais para você. Corre lá, pega papel e lápis e vamos começar a anotar. Não tem coisa mais complicada do que a gente tirar cheiro das coisas. Vocês já pensaram nisso? É cheiro, muitas vezes, de óleo, ou cheiro de bebida, ou cheiro de cigarro, ou cheiro de gato, de cachorro. A gente está trazendo para você uma misturinha show de bola. Essa é usar e acontecer. Vamos lá, vamos anotar a receita aí.
Você vai colocar 1 litro de água, 1/2 copo de vinagre de álcool, 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio, 1/4 copo de álcool e 1 colher de sopa de amaciante. Como que você vai fazer isso? Você vai pegar uma bacia grande, tem que ser um trem grande, porque o negócio ferve. Na hora que você misturar o bicarbonato com o vinagre, o negócio vai ferver. Então você pega uma bacia grande e você começa colocando primeiro a água, depois o álcool, depois o bicarbonato, dissolve o bicarbonato, mexe, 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 mexe. Depois você vai colocar o vinagre e por último o amaciante. Escolhe um amaciante bem cheirosinho, não muito forte, tá? Vai pegar tudo isso e colocar um daqueles borrifadores, ok? Aonde estiver o cheiro, você vai borrifar. Pode ser usado como aromatizador de ambiente também, tá? Nesse caso, acrescente umas gotinhas da sua essência preferida. Aqui vai mais uma diquinha do Dica Elas pra você. Na semana que vem a gente tem mais um. E se você tiver dicas aí, manda pra nós, ok? Até já. Se toque em frente ao espelho, ou quando for se deitar, se toque lá no chuveiro, use o colar pra lembrar. Por favor, se toque, pode se tocar, todo dia, toda hora, isso é pra já. Quanto antes se descobre, mais dá pra curar. Câncer de mama só mata se você deixar. Uma campanha do Instituto Se Toque, apoio Prefeitura de São Paulo. Oi, Jussara! Oi, pessoal de casa! Bom, hoje eu vou falar de uma tendência de moda, que é a cor verde. Ela vai ser o hit do nosso verão. Como o nosso verão começa em dezembro, a gente tem um tempo aí no período pra gente pesquisar qual tom de verde fica mais bacana na nossa pele, qual roupa ou acessório comprar nessa cor. E é o seguinte, bacana dessa tendência é que não foi eleito um tom de verde específico, por exemplo. Não foi escolhida, vai ser o tom de verde bebê, vai ser o verde esmeralda, vai ser o verde árvore. Não, não tem nada disso. A tendência é usar o verde, independente da sua tonalidade. E como eu disse, isso é bacana porque a gente vai poder combinar com o nosso tom de pele. De repente, você é bem morena, aí o verde árvore não fica legal, então a gente já vai para o verde bebê. Você que é branquinho, o verde bebê já também não fica tão bacana, fica apagadinho. Aí vamos escolher um verde esmeralda. E no verão europeu, o verde já foi eleito o hit do verão. As europeias identificaram e, assim, estão usando muito essa cor. E a gente sabe, né, que tudo que usa lá, depois vem pra cá, né? Relacionado à moda é assim. Então é uma cor que é tendência. E como o nosso verão começa em dezembro, a gente tem esse tempinho para poder escolher qual a tonalidade do verde que a gente vai usar. E uma coisa bacana também é que agora, o ano que vem, a Copa do Mundo, e a gente vai poder usar essas roupas verdes que a gente usava no verão para assistir os jogos da Copa, né? Melhor momento não poderia ter para essa tendência, pelo menos aqui no Brasil. Eu fiz umas escolhas, assim, pesquisando na internet, de alguns looks com peças verdes, tanto peça de roupa ou acessório, seja colar, bolsa, sapato, que é para vocês se inspirarem, né? Dá para vocês dar uma olhada nos looks e se animarem a montar um look com alguma peça verde. Lembrando que se você gosta muito do verde, você também pode usar o look total verde, né? Que é aquele look monocromático. Você pode usar um conjuntinho verde, um vestido verde, um sapato verde. Isso é válido e é bastante bacana. As fashionistas adoram. Então vamos ficar com os looks agora e espero que vocês gostem.
E aí, meninas, gostaram dos looks? Eu gostei de todos. Sinceramente, eu usaria qualquer um deles fácil e fácil. Ah, vou mais uma dica pra vocês. O verde, ele pode ser usado opaco ou com brilho. É, se vocês prestaram atenção nas imagens, tinha uma saia e um vestido super brilhante, assim, e as modelos estavam usando durante o dia. O que antigamente era considerado brega, cafona, usar brilho durante o dia, hoje é super moderno e inovador. É, então fica mais essa dica pra vocês. Sabendo usar o brilho, você pode não só usá-lo à noite, você pode usá-lo durante o dia também. Ah, mais uma coisa, se vocês quiserem saber mais sobre o verde, vocês podem entrar na página do blog no Facebook, que é blog da Inês Junqueira, e perguntarem, pode me fazer pergunta, lá também vai ter um post sobre o verde. E outra coisa, vocês que gostam de fotos, vocês podem também me seguir no Instagram, que é Inês Junqueira, e acompanhar minha rotina, meu dia a dia, lá eu posto muita coisa de moda, dicas de viagem, de decoração, gastronomia. Eu acho que vocês vão gostar. Então, um beijo pra todas e um ótimo final de semana. E semana que vem a gente se vê por aqui, hein? Beijo! Você viu quanto assunto bacana a gente trouxe hoje? Né? Hoje o nosso programa foi florido, nós tivemos a apresentação de um artista super bacana, a doutora Annelise trouxe assunto importante para você, você foi convocado também para uma manifestação no dia 18. Não fica de fora, participa, faça a sua parte. Você como cidadã e eu como cidadã, temos sim que participar. Nós não podemos ficar de fora do que está acontecendo no nosso país, do que está acontecendo na nossa cidade. A APAE merece sim o seu carinho e o meu carinho. As crianças da APAE merecem isso. Então vamos nos encontrar lá, no dia 18/7, às 3 horas da tarde, lá na Esplanada do Pedro II. E já, você já sabe, sexta-feira que vem nós temos um encontro de novo aqui, às 14h30, eu encontro com você aqui no Canal 20. E se você não assistiu o nosso programa, vai depois lá no site do Canal 20, e que você vai ver o nosso programa online. Fica com Deus e até sexta-feira. Essa moça tá diferente, já não me conhece mais. Está pra lá de pra frente, está me passando.